Oi, meus amores! Gente, eu fiz uns stories ontem, né? Curtindo um forrozinho, matando a saudade de Fortaleza. E recebi muitas mensagens de várias pessoas de todo o país, né? Do nosso Brasil aqui. Pessoas que já conheceram Fortaleza, outras que dizem que têm curiosidade, têm vontade de conhecer, que já pesquisaram, né, na internet, viram coisas do Mercado Central. E muitas pessoas perguntando mais, né? Pra saber um pouco mais da minha história, assim. O que que eu vivi lá, né? E o tempo que eu vivi. Enfim, eu falo muito de Fortaleza, mas às vezes esqueço de falar alguns detalhes, né? E me perguntaram se do tempo que eu morei lá, se eu trouxe alguma lembrança de lá, né? Coisas da terra. E sim, gente, a gente tem muitas coisas que a gente comprou no tempo que morava lá, no Mercado Central, na feirinha da Beira-Mar. E pra mostrar tudo assim num vídeo só, tinha que, né, pegar, tá tudo, né, espalhado assim pela casa, né, a decoração da casa, né, gente? Então, teria que ir, então, caçando pelos ambientes da casa, né, os enfeites que estão nos seus devidos lugares, pra mostrar pra vocês. Então, não vou poder mostrar tudo aqui nesse vídeo. Eu separei algumas coisinhas, né, que tava mais fácil aqui pra pegar. E posso fazer depois outro vídeo mostrando, né, em outro momento. Então eu separei algumas coisinhas que da época, né, gente? Mas talvez não tenha as mesmas coisas, né, indo hoje, mas tem coisas do mesmo tipo, parecidas, porque lá, gente, é um sonho. Não tem turista, não tem quem vá pra lá que não fique encantado, que não se apaixone pelo artesanato, por tudo que tem lá, né, na feirinha e no mercado. Tem as redes também, que tá lá fora, né, então não dá pra trazer agora aqui pra mostrar. Enfim, é um sonho, e claro, eu voltando pra Fortaleza, com certeza, né? Fazer muitas comprinhas de tudo, né? Porque lá é um sonho, tudo, gente. Roupa. De tudo, né, gente? Roupas, sandálias, bolsas, artesanato, decoração, né? É um sonho, é maravilhoso lá, gente. Eu amo aquela terra, né? Isso todo mundo sabe. Em muitos vídeos aqui eu já falei, né? Eu me sinto. Eu nasci em Curitiba, né, gente? Mas eu me sinto. Meu coração é de Fortaleza, né? Eu amo aquele lugar. Não vou nunca esquecer, gente. E eu voltei, né? Será que eu choro? Porque não tem uma vez que eu escute forró, gente, ou que eu lembre de Fortaleza que eu não caia no choro, né? Então, até o Ricardo pedindo pra cantar, né, as músicas de forró, e outras pessoas também já me pediram, e eu até já tentei algumas vezes, gente, só que no meio da música eu começo a chorar, daí eu cancelo o vídeo, né? Mas eu vou tentar gravar pra vocês. Bom, então eu vou mostrar aqui, né, algumas coisinhas. Então, gente, eu vou mostrar aqui que é uma pequena amostra, né? Eu tenho muitas coisas de lá, né? Da época que a gente trouxe, que a gente comprou. Camisetas, e, enfim, muitas coisas. E eu tenho bolsa, né? Da casca do coco, que chamam da quenga do coco, né? Tenho bolsa, cinto. Tenho chapéu de couro, estilo chapéu de lampião, sabe, gente? A gente tem. Mas, claro, tem que depois pegar com calma, né, pra mostrar pra vocês. Eu posso fazer em outro vídeo. Mas eu separei aqui, né, uma pequena amostra pra vocês, né, apreciarem, né. Eu amo essas coisas, né, gente. E os turistas adoram. Então, bora lá. Então, gente, aqui, ó. Eu vou começar falando desses quadros, né, gente. De madeira, né. São entalhados, né, gente. Eles fazem esse trabalho. É perfeito. Meu pai ficou encantado, né, na época, quando a gente comprou lá as coisas, que eles estavam fazendo na hora, né, e meu pai, nós somos artistas mesmo, trabalhadores, trabalham bem, têm o dom, né, são uns artistas em tudo, né, no humor, né, ótimos humoristas que temos lá, e, né, o trabalho do artesanato, que é maravilhoso, gente, olha aqui esse quadro. É o Jangadeiro. É. Esse outro aqui também, ó. Aqui tem essa caneca também aqui, gente, ó, já vem que eles gravam na hora, né, ó. Não sei se dá pra ver, Solange. E eu tenho também a minha, meu pai tem a dele. A minha tem escrito Regiane, né? Meu pai também tem a dele. Essas panelinhas aqui também, gente, ó. A estrela do mar. Linda.
várias coisinhas assim, ó, gente, que tem lá. A gente tem até grande, né, mãe? É, que tá lá na... Tá preso ali na decoração da cozinha, né, gente? É. Isso aqui, gente, ó, esse aqui não foi comprado lá, mas eu deixei aqui pra mostrar. Lá no Mercado Central, vocês encontram... Lá em Fortaleza, né, tem muito no Mercado Central, na feirinha, essas coisas feitas com coco, né, a quenga do coco, que chama. Esse aqui, gente, meu pai é que fez pra mãe, né, ele cortou aqui, né, e colou aqui embaixo, ó, gente, ficou assim, ó. Pra decoração também, né. Tipo, como se fosse um vasinho, colocar qualquer coisa, né? Pode colocar também, mas no escritório, pode colocar caneta, qualquer coisa que quiser, né, gente? Vai da imaginação do que você quer usar. Aqui, eu já mostrei, acho que em outro vídeo, não lembro, mas essa barraquinha aqui também, feita com coco, né, gente? É porta-caneta, então dá pra botar duas canetas. A caneta também do Lampião, tem o chaveirinho ali, ó, de Lampião também, gente, ó. Aqui também a jangada. Tem a jangadinha, né? Que lembrança de Fortaleza. Jangadinha. Panela de barro, né, gente? Que a gente já fez carneiro. É uma delícia, né? Carneiro. E lá, a gente, né, é muito mais fácil de encontrar carne de carneiro. Mais barato também, né, gente? E é sempre feito em panela de barro, né? Aqui, né? Também, mais um artesanato, gente. Tão lindinho. Aqui também, ó, toalhinhas. A gente tem também caminho de mesa, toalhas de renda, jogo americano, né? Então, tem muita coisa, artesanatos lindos lá, né, gente? E nós somos apaixonados, né, por essas coisas. É, porque tem muita gente, né, Rede? Nós moramos 5 anos lá, tem pessoas realmente da terra que acha bonito, mas não, às vezes não vai gastar um dinheiro para fazer a decoração, né? É. Como tem várias pessoas... É, e tem várias pessoas que são de lá e tem aquele prazer, aquele gosto de decorar a casa com os produtos da terra, como era o meu caso, né? É porque eu voltei para cá, para Curitiba, né? Então eu trouxe... É verdade, mãe. E também, gente, né, como a gente vinha de viagem, não dava pra comprar... Mudança, não dava pra comprar tanta coisa, trazer tanta coisa, mas até que a gente trouxe bastante coisa, né? É, assim, que o normal, o pessoal compra alguma lembrancinha, né, alguma coisa, mas não isso traz que, tanta coisa. Isso que a gente trouxe lembranças pra família inteira. É, pra família inteira também, né, sempre, família, né, gente? Família inteira, os amigos, que nem todo mundo faz isso, compra só pros mais chegados. É verdade. Então, depois eu mostro em outro vídeo outras coisas, né, que a gente comprou. E os turistas amam, né, gente? Tem muita gente que mandou mensagem pra mim, né, que ah, eu conheci, tenho vontade de voltar. Outros, ah, meu sonho é conhecer, né, e Fortaleza é um sonho mesmo. O Luiz mesmo, o Bate, né, gente, ama também Fortaleza, né? E quem não se encanta, né? O povo é muito acolhedor, a cidade é linda, né? As praias, o artesanato, tudo. A variedade de comida, gente, não tem como não engordar, né? As comidas são maravilhosas, eu amo. Os cajuzinhos, gente, é um sonho. Os cajuzinhos, rapadura com coco, castanhas, molhos de tudo que é tipo, molho de pimenta. Eu amo pimenta. Então, gente, é um sonho. Aquelas batidas, né, que... Eu não sei se chama batida ainda, mas na época era, que é tipo uma rapadura mais delicada. Gente, é uma delícia. Tem muita variedade de tudo. E voltando, claro, né, vamos comprar de tudo, né? Tanto de guloseimas, comidas, como também decoração, coisas de uso pessoal. E eu tenho até um amigo que é aqui de Curitiba, ele tá morando agora em Fortaleza. Ele disse, Regiane, aqui é um sonho. Eu sempre falava, né? E ele, ah, eu tenho vontade de conhecer. Foi, conheceu, se apaixonou e tá morando agora lá. E ele fala, quem gosta de tomar muito gelado, né? Refrigerante, tomar cervejinha. Aqui é perfeito, né? Porque é quente, né? Lugar quente. E também, ele tava me falando, praia, né? Você ter praia na capital, gente. Aqui no sul, as pessoas têm que viajar pra ir pra praia, né? Então, e o povo faz como se fosse um evento, né? Ai,